Já que a gente está passeando aí pelo interior do estado, que tal se a gente falar um pouquinho sobre União? Semana passada o Wesley Salles esteve lá, já trouxe uma reportagem sobre o hospital, a descentralização do atendimento, o hospital que foi inaugurado lá e que está atendendo União e região. E hoje a gente continua falando sobre saúde por lá, né? Exato, Saíra. E nós focamos essa nossa ida, até um projeto que foi feito prefeito, e a gente mostra exatamente como foi que a saúde foi tratada nesses últimos três anos. E eu repito... Fiquei surpreso com como o hospital ele ganhou resolutividade. E agora, na atenção básica, o destaque que nós estamos trazendo principalmente nessa reportagem, você verá como a União também conseguiu avançar e avançar bastante. Porque a segunda própria secretária de Saúde, Sayuri, ela disse que quando recebeu a secretária de Saúde lá no início do mandato, ela encontrou uma situação realmente de guerra, devastada. Uma situação precaríssima de todo o sistema. Vamos acompanhar. Hoje, vê o tratamento de saúde em União, não imagina a grave situação das infraestruturas e do atendimento à população. Toda esta transformação é resultado de dedicação, empenho e compromisso com a humanização do serviço público, desde o atendimento de urgência e emergência à atenção básica. A prevenção de doenças foi fortalecida. E dá resultados positivos. Mensalmente, são mais de mil imunizações feitas nas UBSs do município de União. Bom, eu vou aproveitar, já que as vacinas estão no programa nacional, vou também imunizar contra a gripe. Hoje, o município de União, ele consta com 18 salas de vacinas, todas climatizadas, né? Todas, é, com todas as vacinas, de acordo com a demanda do Ministério da Saúde, informatizada, de acordo com os sistemas. O município mantém duas campanhas de vacinação contra a raiva, atuando também com os cães de rua. Neste período, o trabalho de conscientização e vistoria também tem garantido zero casos de dengue em União. Tem gente que dá da... parar aqui, ali, os casas ali, tudo, olha lá. As vazias lá do cercado. União está numa fase tranquila, mas não é uma fase para a gente também relaxar. Então nós vamos dar continuidade nesses períodos chuvosos com relação à dengue, com ações, com faixas, com carro de som, para estar tá atentando a população e atualizando ela sobre os dados também. Com isso dengue, nem pensar? Não. Deu um milí de dengue por aqui nessa rua. Não. síndromes gripais se você não for para o seu posto de saúde né gripes leves ainda não sentiu febre está só no primeiro dia procure o um posto de saúde mas se agravar você poderá procurar o hospital. Mas chegar até aqui não foi fácil foram apenas três anos para recuperar um sistema com 22 estabelecimentos em péssimas condições era preciso recuperar e ampliar os serviços, como o atendimento pelo programa Saúde da Família, que de 17 passou para 20 equipes. São 22 postos de saúde e 18 unidades básicas de saúde funcionando. Em abril, Sala entregue esta UBS no Residencial Santa Helena. A saúde em União foi prioridade desde o início da gestão. Hoje nós recebemos como nosso maior desafio a reestruturação física das nossas unidades de saúde. Né? Unidades em geral, como postos de saúde, unidades básicas de saúde, o hospital. Então a gente recebeu, a gente iniciou uma gestão totalmente desestruturada fisicamente para que se desempenhassem as atividades em saúde. Quando se trabalha com responsabilidade e compromisso, os resultados positivos de fato chegam à população e união a gente vê que nós temos hoje resolutividade na saúde que é o que importa exatamente porque isso é, decorreu da prioridade que nós demos à saúde após reestruturar a gente conseguiu começou a dar condições de trabalho né a questão dos insumos dos equipamentos para os profissionais então tudo isso foi possível ser ofertado aos profissionais para que eles conseguissem fazer a sua função em prol da melhoria da assistência em saúde para a população de União. Em União não faltam medicamentos. O estoque está completo na farmácia, inclusive com câmaras para armazenar insulina. Escolas que haviam sido fechadas hoje funcionam com o programa De Volta a Servir, onde foram instalados centros de ações integradas. Pessoas como a Dona Domingas, de 69 anos, por exemplo, têm na fisioterapia um apoio gratuito para tratar sequelas de AVC e Parkinson. Dezenas de pacientes são atendidos aqui todos os dias. Essa daqui que eu não, é, esqueci de dormir, os pés dormem. E essa mama. E agora, com o tratamento, ela está melhor? Estou. Se não fosse esse trabalho gratuito, como é que a senhora ia fazer o seu tratamento? Não fazia, porque eu não tinha condição. No Centro de Especialidades Odontológicas, houve ampliação dos serviços, tanto em especialidades como para as zonas urbana e rural. Aqui não há vergonha em sorrir. Aqui nós atendemos, em média, né, 370 pacientes mensalmente. É, ultimamente, nós temos batido um recorde de atendimento em prótese, que nós passamos de 50 a prótese é uma das especialidades que nós temos aqui, que em média mensalmente era 50 atendimentos e hoje nós estamos atendendo 150 pacientes mensalmente. E aí nós temos oito especialidades aqui, contando com próteses. Os jovens e as crianças têm procurado bastante é, cuidado com os dentes. E ultimamente nós temos também a especialidade de odontopediatria, que é algo que também foi conquistado recentemente. A saúde começa pela boca. Excelente, falou tudo esse garotinho corajoso. Tem gente que tem medo, né, de dentista, mas pelo que eu vi, toda a equipe de saúde lá de União recebendo muito bem esse paciente. Quando a gente fala sobre saúde básica, a gente fala sobre isso, aquele, né, aquele ponto, postinho em que a pessoa se sente à vontade de ir, em que é conhecido pelo médico, conhecido pelos Exatamente. enfermeiros e daí evita que essa família tenha uma doença um pouco mais séria ou caso tenha também tenha todo o apoio ali. Que bom ver que a saúde está de dessa forma. E o que eu fico satisfeito, Saúl, é porque eu estive lá com o cinegrafista, repór o repórter cinematográfico Márcio Correia, e a gente chegou meio que de surpresa. Ou seja, não estavam esperando pela gente lá. E, e aí, então, você chega nos locais e você conversa com a população. Você não, não tem gente sendo escolhida. A gente conversa com aquelas pessoas que a gente encontra. E quando você ouve essa sinceridade, que as pessoas conversam com a gente, dá certeza realmente que o serviço está chegando na ponta. E é isso que importa realmente, é chegar a quem realmente precisa. Então, nós dividimos com essa reportagem nessa área da, da atenção básica, principalmente, e amanhã a gente vem com a outra reportagem. E essa reportagem a gente vai mostrar alguns trabalhos mais complexos. Por exemplo, você vai ver um, um, um programa em que ele atende as famílias que têm pessoas acamadas, que não conseguem sair, se deslocar de forma alguma. Os profissionais vão até lá vão até lá. É uma equipe multiprofissional. É algo realmente que é tocante. Você com certeza vai se emocionar com o que a gente vai trazer aqui amanhã. E isso mostra realmente que o compromisso, hoje, que a gente tem acompanhado com essa, essa qualidade no atendimento à saúde em União.